Pô, a diferença sempre foram as pessoas, né? Sempre foi o foco de quem está empreendendo. Então, vale muito, muito mesmo o empreendedor que se dedica ao foco do seu negócio, que conhece, que estuda antes, que sabe o que está fazendo, o que, que vai fazer, qual é o negócio que ele quer fazer, né? E aí, assim, criar o diferencial. Porque os diferenciais, hoje é uma coisa, amanhã é outra. Cada dia ele vai exigindo um conhecimento novo. O que eu queria deixar para o empreendedor é se dedique. Achar que a gente vai fazer alguma coisa com resultado trabalhando pouco ou dedicando pouco, não vai chegar resultado. 10% é inspiração, 90% é transpiração, né? Ir atrás, é buscar conhecimento, é se preparar para estar atendendo o seu cliente. Qual é a solução que eu estou dando para a vida de alguém? É isso que importa, né? O que, que eu estou trazendo de bom para a vida de alguém? O que, que eu vou facilitar o meu cliente em alguma coisa? Só aí eu terei valor, o meu negócio, o meu serviço, o meu produto que eu estou vendendo.